Salve, salve aí, seus alienígenas, os répteis do asfalto, tudo bem com vocês? Tamo aí no GTS 2, né, papai? Depois de muito suor, conseguimos aí o nosso caminhão próprio. Tamo aí com ele aí, papai. Não vai bater, vai. Vou bater nesse jogo não, se bater nesse jogo já era, pai. Mas tamo indo ali buscar ali a carga, né, velho? Tamo aí com o costeleixo aí. Tunadão. Motorzão. Mais forte que tem. Nós tamo aí, tá de noite. E o pau quebra, entendeu? Então vamos ter que rodar aí 95 km aí pra poder buscar a carga. Beleza? Aí quando eu chegar lá, papai, daí nós começa de boa a ver a viagem. Vamos ver se eu vou bater, né? Viagem inaugural aí. O caminhão novo. Olha, já quase bati ali já. O bicho rodou pra um lado, rodou pro outro. Capotou na pista, Max Verstappen. Você tá doido, hein, velho? Você parece burro! Ei, mas é burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara. Lá. Nunca vi. Falta 73 km pra rodar. Chegando lá eu volto com vocês. Contatei o novo DJ aí, o nosso suporte aí por trás das câmeras. Neco Game Oficial. E aí, Neco Game? Chama a vinheta. Oi! É, galera, vida de caminhoneiro autônomo é complicado, ó. Deixa eu ver aqui. Vai, meu filho. Olha, ó, tá apitando aí, significa que deu problema aí. Esse caminhão é novo e deu problema aí no arrefecimento dele, né, cara? Olha o computador de bordo aí funcionando de boa, entendeu? Ele tá mostrando ali algum problema ali na questão do arrefecimento, velho. Vamos ter que descer aqui e dar uma olhada. Estamos escutando um barulhinho aí, ó. O arrefecimento tá vazando pelo motor. O motor tá quente. E aí vai ficando dando esses problemas aí, né, mano? Caminhão novo, velho. Comprei na concessionária. 00 bala. Olha como é que tá aí o fluido do arrefecimento. Que nesse jogo é chamado de refrigerante. Eu tô mais refrigerante então, moço. Aparentemente, ó, não bati em nada, não deu problema em nada e o negócio tá aí, ó. Eu acho que eu fiz um mau negócio comprando esse caminhão, velho. Esse caminhão acho que nem novo, não era novo não. Acho que recalchutaram ele todinho e eu que me lasquei, né? Eu vou chamar o guincho aqui, né, velho? Vou ver se conserto ele aí e volto aí daqui a pouco. Já volto aí, gente. É isso aí, galerinha, já pegamos a carga aqui e eu tive que passar ali, mano, que eu bati no rapaz ali, entendeu? Cadê o GPS? Recalcula aí a rota que eu não sei pra onde eu tô não, tô perdido. Bati ali, rapaz, deu problema no fluido. E outra coisa, descobri ali que me venderam um caminhão todo lascado. O caminhão tava com problema no radiador, tava com problema no anel, tava com problema na biela. E aí, cara, comprei um caminhão novo, mas o caminhão só tá me dando prejuízo até agora. O GPS deu ruim ali nessa bodega. Nós estamos com a carga aqui, tem que rodar 134 km. Já passou o horário da entrega, menino. Você tá doido, hein? Olha. Caminhão até agora já deu prejuízo, viu? Tá com 230 mil, agora tô com 256. O trovão azul. O trovão azul tá aí, vambora. Pelo menos agora. Tá beleza.
sopa na bebê. E pode dizer então da gás, se ele for. Liga o ratão lançado, meu ratão fudido. Pois é, a situação dele aqui. E liga a minha sua vida e a vida das pessoas. Liga a minha. Agora vamos ter que acelerar aí, já tomando prejuízo aí, alguma coisinha nós temos que ganhar, né? Alguma coisinha nós temos que ganhar. Vou comprar esse caminhão aqui e me lasquei, gente. Você parece burro! Ei, mas é burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Nunca vi! E olha que eu nem terminei de tirar minha habilitação lá, hein? Imagina se eu tivesse de bitrem aí, minha Nossa Senhora! Bora. Tem esse KM pra chegar, mas nós tivemos que rodar muito pra poder pegar essa carga, né? Com o caminhão próprio, sabe como é que é, né, mano? Bora, pé de breque. Bora tocar. Meus amigos, que após o final deste vídeo vai estar rolando uma live aí no canal Neto Game Oficial, beleza? Vou deixar fixado aí nos comentários o link do canal dele, para quem estiver assistindo esse vídeo conhecer ainda, quem já conhece, puder colar lá, né, dar uma força. Ah, Leandrinho, eu não posso ficar até o final, pô, pra dar uma passadinha lá, deixa um likezinho pra fortalecer, pra aquela encaixada lá, beleza? Agora já... Ô, Bibi? Ué? Que é o Bibi? Ué? Não é pinga, não? Não é cerveja, não? Tomei uma cerveja. Vou falar uma coisa pro senhor, com toda a franquia. Ô, gente, será que é só eu que bebo? Será que é só eu que tô bebendo? Na verdade, eu botei o motor mais top que tem para esse caminhão, velho. O caminhão só dá 90 km por hora. Será que é isso mesmo? Será que deve ter um caminhão mais potente aí no jogo, que dá mais velocidade? Não sei. Estou lhe fazendo uma pergunta. Estou lhe respondendo, não sei. Bebeu hoje? Não. Não bebeu? Não sei. Não, não sabe ou... Não sei. Pode deixar o like aí, cambada. Sou os alienígenas. Bora aqui que nós já passou da hora da entrega, papai. Vamos tomar penalidade aí. Esse GPS tá doidão, velho. Olha isso. Coloca pra nós entregar. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Mano, tu é um guerreiro. Se tu vier aqui, eu boto do meu lado aqui, sentado aqui, todo o programa aqui pra falar sobre isso aí. Porque tu é um cara... Tu é um mito. É um mito! Ó. Mandou pra cá. É aqui mesmo, pai. Bonito, né? Caminhão é bonito, porém tá me dando muito problema. Ó, botei as rodas novas, boa, pneu bom. Mas a barbeiragem do caminhoneiro aqui, meu irmão, tá difícil. Já bati várias vezes esse caminhão aí. Tá, tentar estacionar aí de boa.
Rapaz. Se souber estacionar, abandona o jogo, meu filho. Fechou, neutro. Freio de mão puxado. E é isso aí, galera. Concluímos aí. Deu ruim, né? Porque era pra gente ter recebido mais. Só que o que acontece? Teve a penalidade lá, né, mano? A gente demorou pra entregar. Ocorreu vários problemas aí. Descobriu que o caminhão tá todo fodido. Motor todo regaçado. Tive que consertar tudo. E deu ruim aí. Eu vou fazer o quê, né? Aí agora eu vou ter que ver aí se eu vendo esse caminhão. Sei lá, comprar um baúzinho pra mim não sofrer. Ou, sei lá, uma 113, alguma coisa assim, né, mano? Porque com esse caminhão aqui tá difícil, velho. Difícil trabalhar com ele, viu, velho? Tá não. Se gastar essa bodega aqui. Não. Fiz errado, o bagulho já tava desengatado. Você vê, né? O cara que. Pior que agora lascou, né? Não aparece mais a opção de soltar essa... esse negócio. Vambora, vamos levar esse baú pra casa, vambora. Vou levar o baú pra casa. Depois nós entrega. Ai, pai. Arrimando transporte. Station. Pois é. Tchau. Vou levar seu negócio embora. Depois eu devolvo pra você. Falou, meu parceiro. As rodinhas tá top. Tem roda nova no caminhão. Investi nele. O caminhão já tava novo, né? Pensei, pô. De boa, né? O caminhão já tá novo. Pá, comprei zero bala. Mas aí fui ver, vi ela, tava toda redemada, problema no diferencial, problema em muitas coisas aí nesse caminho. Então quer dizer, eu vou ter que ir lá na concessionária onde eu comprei, vou ter que pedir lá, né? Fazer a vistoria ali e falar com ele, não, essa vistoria que vocês fizeram aí tá errada aí, isso aí, ó, isso aí é coisa estranha aí de vocês. Foi um videozinho que eu tentei fazer aí de GTS 2, mas eu sou muito ruim nesse jogo, velho. Eu admiro quem joga esse jogo aí, beleza, galera? Ó, agora vai ter live aí no canal do Neco Game, beleza? Neco Game Oficial, beleza? Tamo junto e misturado online roteando, passando sufoco aqui no GTS 2. Só tomando prejuízo, você tá doido. Valeu, galerinha, até a próxima. DJ Neco, chama aí a vinheta final aí que eu fiz. Pa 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 p